Na área tá um copo perfeito, cara, com a bandeira de mergulho ali. Bom dia, 2008. Caramba, bicho. Valeu a pena. Kumbaya, my love. Kumbaya. Kumbaya, my love. Aí, Raquel. Ai, olha que lindo. Raquel, deixa eu ver uma mensagem aí. O que você tem a dizer, Maurício? E você, Camila, o que tem a dizer? Não quero dizer nada. Feliz Natal. Quero dizer que esse é. Você, Gustavo? Feliz Natal. Nascer de 2008. Feliz ano novo. Perdi o sono. Ai, não encosta. Deu uma doce. Nossa, não. Ai, agora. Matar.